Bem, eu sempre estou procurando coisas estranhas lá no Marketplace. E eu me deparei com este rádio antigo. Parecia bastante mexido, não tinha alto-falante nem transformador de áudio. A tampa de trás não estava lá. Mas as válvulas, nenhuma parecia esbranquiçada com aquela cor que elas ficam quando entra ar. E claro, assim já não funcionam, né? O preço, 30 mil argentinos. Assim, algo como 23 dólares. Nesses dias foi o Dia dos Pais. Então, bom, eu me dei de presente, fui lá buscar. Eu restaurei muitos rádios antigos, mas nenhum foi para eu ficar para mim. Então esse dia chegou. Tenho rádio antigo e o antigo funciona, João. Não sai daqui que já vou te mostrar o processo de restauração e coisas bem interessantes que dão para uma investigação de detetive. Espaço de César. Sim, como eu disse, principalmente para os seguidores da cidade de Córdoba, vocês poderão contribuir com informações que fazem parte da história desta rádio. Agora eu a levei para o pátio para tirar um pouco da terra. O móvel está bem conservado, está pintado. Isso sempre é um problema porque, para restaurar, é preciso remover toda a pintura e isso dá trabalho. O vidro do dial está muito bom. Isso eu gosto. Só tem algumas lascas na pintura, mas na verdade está muito bem conservado. O tecido da frente, bom, dá até pena. Nem vou falar desses botões, machucam até a vista. Parece que o antigo dono era Pepe e deixou isso bem claro. Com uma caneta, ele autografou o tecido e em cima deixou claro seu zelo pelo rádio. Não tirar daqui. Prezo Pepe. Deve ter estado preso, eu acho. Bom, e além disso tem a assinatura. Claro que não vou mostrar. No interior, muita terra e indícios de maus tratos, não é? As válvulas parecem estar em bom estado, mas só 3 delas têm o nome gravado. Geralmente esses tubos vinham com o nome no vidro, mas com o tempo, o próprio calor da válvula em funcionamento vai apagando. Então, bom, vai ser preciso investigar um pouco para saber que válvulas são. As identificadas são a de áudio, uma 5050 L6, a retificadora, uma 3535, Z5 e o olho mágico 66M5. O rádio é para ambas as correntes. Na época em que foi fabricado, havia muitos lugares que ainda tinham a corrente de Edison. Lembrem-se, corrente contínua. Estamos falando da década de 1940 e até bem mais adiante houve corrente contínua e em alguns lugares somente alternada. Bom, aí é onde tem teias de aranha e tirando o chassi, na parte inferior onde estão os componentes e as conexões, dá para ver que, bom, foram pouco mexidos, está bem conservado. Depois de consultar e revisar vários esquemas, encontrei um que, embora não tivesse exatamente as mesmas válvulas, tinha uma série parecida. Que em vez de usar 12 volts no filamento, como usam algumas das válvulas deste rádio, usavam 6. Mas enfim, isso me ajudou bastante e assim consegui identificar o restante dos tubos. Nesses casos em que não sabemos se o aparelho funciona ou não, a primeira coisa a ir a fazer é tentar fazer funcionar a parte eletrônica. Se o rádio faz algum barulho, bom, seguimos em frente com a restauração do móvel. Se não funcionar, é preciso ver se dá para conseguir as peças de reposição. Para fazê-la funcionar, por essas coisas de acumular tralha, eu tinha vários transformadores de áudio antigos, e especialmente um com primário com derivação que essa rádio usa. Então, bom, alto-falantes eu também tinha e com um transformador de isolamento de 220 para 220 eu apliquei tensão. E bom, com muito zumbido, mas ela começou a despertar do seu letargo.
Isso já foi suficiente para mim para começar a restaurar o móvel. Bom, remover a tinta foi o mais difícil, me levou várias horas, passei vários dias para tirar toda a tinta, depois lixei e deixei na cor natural da madeira. Por último, algumas camadas de verniz. Como sempre, o tecido da frente foi fornecido pelo estofador da minha cidade, Jorge Frência, que generosamente sempre contribui para a restauração. Muito obrigado, Jorge querido. Também estive torneando os botões, mas entre as tralhas encontrei 4 botões da época em muito bom estado, então gostei deles e coloquei esses botões. Como eu disse no começo, encontrei algo muito interessante. Estava escrito no chassi do rádio, na parte interna, com endereço e data. Bom, a inscrição vocês podem ver aqui. Júlio S. Testa, Rua La Madrid, 1054, Córdoba. E a data, 7 de março de 46. 6. Seguro? Com certeza alguém pode saber quem é a pessoa, se ainda está viva. Estive olhando no Google Maps e aparece nos arredores da cidade de Córdoba. Córdoba, em Vila Saudán. Então, se alguém conhece a família ou a pessoa, por favor comente e deixe informações. Eu adoraria saber. Acho que deve ser quem montou o rádio. Quem o montou, porque também na parte de trás do chassi aparece o mesmo sobrenome da pessoa que, ao que parece, o consertou em 6 de maio de 1950. Alguns anos depois que ele tinha montado. 4 anos depois. Bom, agora também já coloquei meu nome para a posteridade, né? Claro. Depois de trocar vários capacitores eletrolíticos e capacitores de papel, já está funcionando, tanto em ondas médias quanto em ondas curtas. Martin Meden ou algum dos nossos amigos. E como nasceu o projeto? Nasceu no ano passado, no dia em que... Desenvolvimento de uma logística internacional e cadeia de suprimentos para criar esse tipo de meio econômico especial para atrair fábricas chinesas, para atrair fábricas japonesas. Tive que fazer algumas modificações para o alto-falante, porque o original devia ter um alto-falante grande e bom. Eu coloquei o que eu tinha. Então eu tive que fazer uma adaptação. Usei MDF e fiz a tampa traseira porque o rádio não tinha uma. E bom, até as luzinhas do dial eu consegui para ele. Bom, pena o ruído, não tanta poluição radioelétrica, mas com um aterramento dá para ouvir estações do mundo todo e, claro, em ondas médias, as da Argentina e dos países vizinhos. Me dei o prazer, tenho meu rádio antigo com olho mágico. Bom, amigos, isso foi tudo. Não foi um vídeo técnico desta vez, nem de longe, foi mais narrativo. Sempre que faço essas restaurações, eu me envolvo. Fico meio estranho e penso no meu avô, que naquela época em que esses rádios eram fabricados, ele consertava e construía. Se vocês gostaram, deixem o like e compartilhem nas suas redes sociais. Quero saber mais sobre o construtor. Se souberem de algo, por favor, não deixem de escrever nos comentários. Se você não está inscrito, faça isso agora mesmo clicando no sininho para receber as notificações quando eu postar novo conteúdo. Você pode virar membro e vou te incluir em um grupo do WhatsApp com os membros premiados. Lembrem-se
que às terças-feiras estou fazendo apresentações de review de produtos tecnológicos. Então fiquem ligados na terça também. Obrigado por assistir, até a próxima, Deus me guia! And volunteers